pra lá e pra lá. É, vamos ficar logo aqui de novo. Atenção, é gruta, é tiro! Por altura, bora, cobre rapidamente, cobre, bora, bora, cobre rapidamente, certa da guarda, certa da guarda, bora, certa da guarda, é gruta, Não, é só pra encaixar.
Pode vir andando mesmo! Pode vir andando!
meia, puxa! Tem gente ou não? Sentado! Três, quatro! Ô, meia dúzia! Aqui, ó! Pega o bragado! Chega a frente! Não faz trabalho. Olha, vamos pro Rio. Olha pra frente, olha pra frente. Essa guarda não está certa. Sentado. 3, 4, isso aqui é de bateria, tá vendo? Daí é tudo no caminho. Sai da mão, já é baixo, bagulho. Acabar com esse cantinho, não. Foi um gole. Não tem nada. Parou. Ao lado da mesa. Dúvida? Não, senhor. Pode ser mais rápido. Giro fechada. Tá, pode mandar. Diz que. Tem dois anos, passou por aí, dois anos. Passou aí? Ah, estou pagando por causa dos senhores, a culpa é dos senhores. Vem,
Passar preto também. Tem que passar o preto também. Hoje tem que passar o preto. Passa na nuca, na orelha, passa em tudo. Pega o preto que sai do Misson. Sargento Misson tá com o preto. Ô, mas isso que me dói. Pega o passaporte aqui, ô, Zé Moto do Morongo. Uma faixa preta. É impressionante. Tem no rosto. Ô, Bizu, um cabo pro outro, porra. Tá sem espelho. Um cabo pro outro. Tá bom. Tá bom. O que tem verde aí? Cadê? Cadê? Onde tá? Fala aqui onde tá. Fala aí, verde. Bora, bora. Bora, pessoal. Bora, Bora no olho, fecha o olho, passa em cima do olho, tudo, Zé, na nuca. Passa logo, Zé. Bora, não quero conhecer com o Mateus. Quero conhecer, eu quero 09, né? Dentro da orelha. Vem. Pede o preto pro outro, pros outros, ó. Pede o preto, tá muito preto, aí, ó. Que da hora. Parece mais. Da hora o seu, nego. Tá manchado. Vai. Nossa! 2, 3, já! Brasil acima de tudo! Oh, depois você passa no mundo. Você tá inteiro verde, cara! Carvão, carvão. Olha o carvão aí, ó. Olha um gorro aqui também. Bora no braço, bora. Muito bonito. Tem jeito que mata o outro aí. Mas agora, se for. Baixa aí. Cuidado de tropeçar nesse barbante aqui que é da minha barraca. Volta, perto do olho. Perto do olho. Se vira! Na porta. Aqui é só o primeiro. Entra em forma lá, frente do mastro. Por meia dúzia, execução. Vai correndo, saltitando. Saltitando, saltitando. Primeira bateria, sente um. Ô, 15, para de mexer, 15. Para de mexer,
Ô 15! Para de mexer! Bateria, descansa aí! Primeira, sente um! Para de mexer, depois te arrumo isso aí, ô caramba! Pô! 3-8! Para de mexer! Bateria, descansa aí! Primeira, sente um! 3-9! Aqui é o combate! A banda ameaçada, anima meu fuzil! Guerreiros da primeira lutaram pelo Brasil! No peito uma coraça, seu avô, seu furacão, sai da frente que a primeira vai cumprir sua missão! Águia, raça, Brasil! Boa bateria! Grupo, descansando! Vamos tirar essa reta para o escola. Grupo, sentindo! Subunidades a comando, respectivos comandantes. Descer é meu comando. Descer é meu comando. Brasil, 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 Brasil! Águia! Brasil! Águia! Brasil! Águia! Brasil! Águia! Brasil! Artilharia do terreno já lançou! Quando o terreno já lançou!
cadê o último? É o voto. Cada moral a gente. Faço essa corridinha. Vai pra lá. Que dá força combatente. Que dá força combatente. Um, dois, furacão. Brasil. Yeah.
Pode passar, seu outro patrulha. Pode passar. Pode passar. Pode passar. Vai!
Agora pega os braços do outro companheiro e puxa ele. Patrulha isso aí, é a união. Olha lá onde está. Oi, moçada. É, rapaziada, vamos lá, vamos tomar um chopinho. Isso, vamos lá. Quem é o xerife de salta a patrulha aí? Desce o primeiro. Quero só rolar aqui. Thank you.
sargal. Segura aí, sargal. Segura um pouco. Vira pra cima e avisa. Vai. Você? Xerife, essa patrulha é desunida, xerife. Vai. Capitão, quer dar pro solteiro aí? Vai, puxa, puxa, guerreiro. Bora! Bora, bora! Levanta que eu empurro! Vai, vai! Negão, vai lá na frente, passa na frente. Isso, o negócio de puxar tá desse lado. Então vira ela, você vai na frente puxando e ele vai empurrando, vai. É devagar, eu tô devagar. Por último, é devagar. Devagar. Leva a levante. É 5-4. Levanta. Acho que essa alça é que tá atrapalhando você. Não. Vai dar mala, cara. Espera aí. Vai. Enroscou aqui. Passa na frente dela. A gente entra. Na perna e a perna. Sai de cima do fuzil, porra. Pode ficar assim, de vai. Soldado, posso que esse arame em cima? Vai, sobe. Pega o colchão de abaixo. Bora.
cá. Thank you.
Ó, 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 é levar no braço, nego. Leva no braço, você passa rapidinho. Pega a primeira, tá com lama, escorrega rapidinho. Não vai prender porra nenhuma. Aguarda aí, filho. Aguarda, aguarda. Sempre tem a primeira vez, meu Deus. Sempre tem a primeira vez. É isso aí mesmo, se for posição mesmo, vai puxando com o braço. Mantém essa perna aqui encolhida, outra esticada. Solta outra perna, não vai deixar ela solta. Termina a sua comissão, certo? Depois você vem aqui, certo? Porque olha só, olha como é que tá esse negócio aqui. Acompanha aqui com a bunda levantada. Pra baixar na lama, vamos! Se joga! Só empurrar agora, hein? Vamos, abaixa aí tudo. Zero. Se joga! Ô xerife! Sim. Essa patrulha vai voltar! Sua culpa, xerife! Viu, xerife? Você não tá nem aí! Se joga, 3-0! Xerife! Essa patrulha vai voltar, xerife! Foi guerra isso daí, xerife! Xerife. Joga! Xerife! Faltam 15 segundos! Você está abandonando sua patrulha, xerife! Vamos! Vai! Abaixa os pés na cabeça! Vai! Vai! Vamos, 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 vamos! Pega aqui! É pra baixar, não é pra ficar de costas, não. Cadê seu fuzil? Sim. Não é pra deixar o fuzil dentro da lama. Abaixa a cabeça. 7-3. Manda a vontade. Você tá com milim? Tá comendo uma porrada de bolo? Não, senhor. Vai, o 3. Bota, vai. Vai. Senhor. Senhor. Vamos! Deitado aí, hein? Deita. Bora, xerife. Deita, bora, xerife. Chama essa patrulha aí, xerife. Isso. Inclusive, você pode jogar ele no chão mesmo, viu, xerife? Olha aí, ó. Cadê o xerife? Cadê o xerife? Aqui, senhor, patrão. Esse pessoal tudo em pé aí. O que esse pessoal tá fazendo em pé aí, xerife? Todo mundo, abaixa. Bora! Hã? O que, xerife? Bora, xerife. Empurra ele, xerife. Empurra ele. Ele não quer. Vem, empurra. Isso. Joga no chão, no chão. Né? Isso, isso. Não tem problema não, viu, seu bisonho? Explica pra ele como é que é, xerife. Carrega a munição. Vai, xerife. Nosso armamento. Vai, xerife.
você tá colado, hein, Pedro? Você não tá sabendo o que tá fazendo, né? Bora! Bora, Pedro! Bora, né? Bora! Bora! Sobe, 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 sobe! Vai, xerife, aciona essa faca melhor que ele. Vai, vai. Paulo. Esse pessoal já tá agora, todo mundo pro chão. Vai, vai. Vai, 02, campanha limitada. 12. É, foi. Pode ser. Canta, vai. É, seu bisonho. Olha, olha, aponta o fuzil pro meio do mato lá, seu bisonho. Pulo, pega. Bora, pessoal, leva essa munição lá pra trás daquela árvore lá, vai. Leva lá e vai, volta pra casa. Vai, vai, vai. Vai, negão, vou contar até de 5. 1, 2, 3, 4. Vai, some. Bora, xerife, bora, gente. Vocês estão enrolando pra bater. Vai, vamos. Some, vai. Vamos. Vai, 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 vai. Joga, deixa o fuzil lá também, seu bisão. Deixa o fuzil e a munição lá atrás daquela árvore. Judeiro, lá. Vai. Pega ele no colo, filho. Pega ele no colo e joga ele pra cima. Vai, judeiro, judeiro, isso. Empurra ele, ele não aguenta. Ficou atrás do outro. Ah, tá limpando sua mão? Pra quê? Vai lá, mora sua mão. Começar a vetar, hein, trator? Bora, trator, tá muito lento isso aí. Vai pra caralho. Isso, seguro. Oi, bota. Bora, trator. Vamos fechar ele aí, ó. Vamos fechar, ó. Isso aí. Uma baleia aí, ó. Tem um lugar. Você não viu que você enganchou o pé, seu raro, seu bisonho. Você enroscou o pé, enroscou o fuzil. Mas ela quer ter que conversar, né, seu cara de pau? Tá batendo o patinho, vai ficar no patinho da esquina, né? Empurra aí, mano. Trator, vê a foto. Pô, o companheiro da frente. Da frente não, de trás. Sabe, eu vou pisar no seu ombro.
É, senhores, pode ser pior. Pode ser pior. Pode demorar bastante, senhor. Demora bastante. Fica bem à vontade, isso aqui é uma colônia de férias. Joga no chão! Você, vai passar de novo, hein? Não sei nada e não consegue. Isso é muita falta de moral. É muita frescura. Tira o pé daí do lado. É muita frescura. De altura. Cara, tá mais alto que eu. Tá esperando o quê? Bora! Tira, tira, baixa, baixa! Isso, isso, vai desse jeito mesmo, Coro. Vai rastejando. Bora, baixa, abaixa! Baixa, amor! Abaixa! Abaixa! Tu traz ajuda o cara com uma caixa ou um cara só é pra empurrar isso aí? Tinha que ser desunido, viu? Abaixa! Abaixa a silhueta!
Eu não rastei, Fimigão, eu não rastei, tô escando. Tô assistindo, velho. Quer que eu te ajude a rastejar ou vou aí? Dá um jeito aí. Leva essa caixa. Pode passar, pode empurrar. Pode empurrar, se os dois não vai. Conta aí, ó. Quatro. Zero. Quatro, zero. Vai. Puxa. Vai. Conta aí, ô guerreiro. Solta o meu peito. Vai.
Vai. Vai. Não tem nada, não tá conseguindo subir. Isso não tem moral. Vai usando esse cotoveiro assim, ó. Joga o fuzil e vem. Pega o fuzil e vem. Vai. Vai. Puxa. Vai. Tá enroscando a ar dele. Aí. Já vem dois, pega o caixote aqui, ó. Vai segurança. Vai.
Meia dúzia.
Xerife, não estou te ouvindo! Claro, Rural, tração! Rural! Sou o Tenente Lucero da 2ª Bateria de Obuses, responsável pela pista de maneabilidade. A presente pista é constituída por uma série de obstáculos, onde o soldado tem condições de colocar em prática os conhecimentos que obteve nas instruções sobre progressão diurna. A pista, além de avaliar o condicionamento e o preparo físico do soldado, dá a ele a oportunidade de desenvolver vários atributos da área efetiva. Tá morto. E ó, isso que dá com seu companheiro, ó. Bizonho, isso que dá ser bizonha. Tá morto. Joga ele dentro do poço. Vai. Vai, joga ele dentro do poço. É isso que dá ser bizonho, ó. Agora é bizonho, ó. Vai, vai, entra mais um aí. É rápido aí, não rasteje. Vai, vai embora, vai embora. Vai, é só titano. Vai embora, vai embora!
Não, espera. Não mandei isso aí ainda. Tô tentando. É rápido essa pista aqui. Mas se eu demorar muito, eu vou soltar uma bomba lá dentro. Senhor, lá dentro é estreito. Se vocês forem de lá, vocês vão atolar lá. E eu não quero buscar ninguém lá, hein? Já vou dar ideia já. Assim. Não, é de frente assim, ó. Barriga no chão. O que que o xerife fez? Arrume o arame aí, ô segundo aí. Você é aquele tronco que tava batendo. Vambora. Joga ele de frente lá. Só xerife. Morreu, hein? Já dá o fuzil pra ele, tem alguém? Aí, ó. Vai, xerife. Vai, seja.
Agora, filho, sobe essa caixa daqui. Zorpa, zorpa, pô. Sobe, negão. Vai, pô. Bora, bora, bora. Ei, pessoal, pra cá. Esse pessoal que tá carregando com ele. Deixa o colete aqui, pô. Vem cá. Bora. Vem, meu porão. Olha o arame, olha o arame! Olha, não puxa aí, não, ó. Ah! Some daqui com essa caixa! Vai, bora, bora! Bora, rápido! Vai! Meia, meia! Aqui, ó, aqui, pode tirar. Vai. A parte que abri, meia, meia. Bora, meia. Bora, meu filho, no 3 eu não quero mais ver você deitado aí. 2. Bora. Nasceu do baixo. Nasceu do baixo. Nasceu do chão. Bora, Destrói tudo, eu tô arrumando, ele tá destruindo. Mete o peito no chão aí. Bota a barriga no chão. Bora, ó. Bota a barriga no chão. Bora. Passa a cabeça aí. Passa a cabeça. Felipe. Lá em cima, não sei o que você tá fazendo aqui ainda. Bora, negão. Baixa a cabeça. Bora! Tá parado por canto. Baixa a cabeça. Bora! Bora, Jorge. Ó, Deus, vai. Vai, vai. Passa a bunda, passa a bunda. Fica, pode segurar. Tira o pé daí. Não, quer destruir a pista? Magno, dá um pico. Vambora. Bota a bunda aí. Quando o corpo não aguenta. Morato, suspeita.
Nossa cabeça aqui, ó. Mandar ele passar por cima de você. Você morreu. Vai ser pisoteado. Comido por um indico. Bota a cabeça. Isso. Roda na porra. Mandando passar a cabeça. Filho, empurra ele. Empurra, empurra. Empurra aqui, ó. Empurra o pé dele. Empurra o moleque pra fora. Vai. Vai, vai, isso. Isso. Ele tá totalmente com condições de atirar, não tá não, Pedro? Baixa a cabeça. Baixa a cabeça. Tira a mão daí. Tira a mão. Vou pegar em meu, hein. Não vou mais. Derruba. Derruba seu colega lá com o fundo. Tudo bom, Vitor? Qual é o seu nome? Dois. Tá, por favor. Viu como funciona? Já enterra o xerife aqui, ó. Senhor? Vai. É. Joga ele lá dentro, lá. Isso, ó. Ó, minha, ó. Senhor, a minha cobrinha tá lá. Se o senhor machucar ela, o senhor vai ver. Ela não tô fazendo nada pra ninguém. Bora, já cai um. Já cai, já cai, já cai. Cadê a cozinha do xerife? Joga lá pra ele. Já enterra junto com o xerife. Vai, xerife, não rasteje. Vai embora. Isso que dá ser bizonho, ó. Bizonhou no exército isso aí, ó. Vai embora, xerife. Vai embora pra lá, negão. Vira aí, ó. É, você tá pensando que ele vai... Negão. Isso é tudo complicado, xerife. Pera, você tá demorando pra quê? Você tá... Ó, se você machucar minha cobrinha, você vai ver o que vai acontecer com você. Vai outra atrás pra garantir. Senhores, eu tô falando, não tô brincando não, hein. Tem minha cobrinha lá, você... Ó, e você? Minha cobrinha que tá lá, hein. Senhor, 29, grita com sua patrulha, 29. Vambora, Mocorongo! Vambora! Manda ver lá dentro? Sim, tratando seu filho. Tem. Bora, força, moral, moral, vambora! Moral! A sair daqui, vambora, bora, bora! Sai desse inferno! Moral, moral, tem mais alguém lá dentro? Tem. Bora, bora, moral, moral, moral! Quero minha família! É assim que o pessoal se vê! Bora! É assim, é fornecendo! Bora, vambora, vambora, vambora! Vambora, vambora! Moral, moral! Pega o pódio de fogo dele, você cata o morto e arrasta pra cá. Bora. Você tá morto, negão. Deita aí. Põe a cara no chão. Tá morto. Bora. Bora, bora. Bora, negão. Bora, bora. Cata espera lá na boca da copa morto. Lá. Você não ajuda, você tá morto. Bora. Isso. Ó. Eu vou ensinar vocês a catar o morto aqui, ó. Ó o sim, as portas. Ó o sim. Olha que beleza, você bisonho. Isso que dá se bisonho. Morreu. Tá. Qual o seu número, morto? 2-0. Ah, você tá morto, tá falando 2-0. Tá morto e ainda fala 2-0. Ah, vou fazer. Isso, muito bom, morto.
Eu tô morto, como que eu vou ajudar? Mas tá falando. Cara, acho que dá esse bisonho, ó. Agora vai levar o corpo pra minha mãe agora. É. Detalhe, ainda levou o companheiro pro barco. Quem tá morto? Eu vou ver lá. Vai, você vai morrer também. Vai lá. Vai, vai. Já vai no rastejo até o final. Vai embora. Vai embora, morto. Vai, vai mais um lá. Mais uma. Já é de cabeça aí. Ele de cabeça, vai embora. Vai embora, de cabeça. Vai embora. Vai. Vai, entra. É rastejo. Assim, até o final da pista. É rápido isso aí. Atenção, senhores. Se alguém machucar a Gigi lá dentro, já sabe, né? Gigi? Gigi é a jiboia do cabo do outro, tá? Nossa. Um atrás do outro. Não, pô, vem pra ali, ó. Bora. Vai ser um saltitando, tá muito parado. Ô, Pedro, voltar, né? Sobe lá pela pista de saúde. Morrinho só, subiu pro barranco aí, cara. Pode bastante. Vai, bora. O cansaço tá fudido. Para ver se você consegue passar por esse obstáculo aí. Ok. Então, por enquanto, você fica fazendo segurança. Vai, entra no meio do mato aqui, ó. Isso, segurança. O instante vem chegando. Mira pra lá, quem tá na direita mira pra lá, quem tá na esquerda mira pra lá, se você tá errado. Os do centro aí, ó. Bora! Isso que dá, ser bisonho, só atrapalha só, tá vendo a vida de vocês, ó. Bisonho só atrapalha só. Tem duas aqui, Matheus. Xerife, nosso patrulha. Xerife, vem. Acabou já? Fica, xerife. Tá os dois últimos aqui. Esse aqui é o último. Acabou, é o último. Bora. Bora, filho. Bora, rápido, é rápido. Bate com a cabeça aí. Quanto são a sua patrulha? Coisa, quanto são? 10, sim. Thank you.
sobe, o que já passou, já sobe. Bora, não pensa não, amigão. Acabou tudo. Bora. Tem 10 segundos. 10 segundos. Então, a primeira bateria, no cumprimento da sua missão, da sua pista, onde todos os militares aqui realmente cumpriram a sua missão, demonstrou mais uma vez o padrão que é a primeira bateria, a bateria Águia. No cumprimento da sua missão, cumpriu muito bem todas as pistas e até agora, com moral elevado, tem cumprido a sua missão de maneira eficiente e muito boa. Joga fora, daqui que eu jogo fora. Olha aí, inimigo na área!
Pode fumar. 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 Na rota, vambora! Na rota! Na rota! Você aqui, ó. Não, fala aqui. É lá. Pega o marco aí, do seu 40, deita aí. Eu vou deitar. Então vai, deita aí. Vou fazer o quê? É aí mesmo, monta aí mesmo. Monta aí embaixo mesmo, seus porcaria. Ai! Bora, guerreiro. Eu tenho o dia inteiro. Dia e noite também pra vocês. Brincadeira nessa sopa de hora, hein? Leva logo, leva logo. Tá rápido no chão, vai dar isso. O menino vai cair no chão. Se esse menino cair e morrer, tá todo mundo morto. Vamos fazer a pista 10 vezes. Joga o menino no chão mesmo. Doença. Isso mesmo. Tu quer dar o sangue pro companheiro, não, né? Para a grandeza do mundo. Muito desunido. Ferido, o senhor tá ferido, senhor, no grito, no gêmeo, no cajado. Ai, minha perna tá doendo. Ai, tá doendo demais, cara. Calma. Ai, tô morrendo. Calma. Tá doendo. Ai, tá quebrado. Calma. Ai, devagar. Calma. Ai, tá doendo muito! Ai, tá doendo! Ai, minha perna tá doendo! Ai, tá doendo muito! Ai, minha perna! A cabeça tá quebrada! Ai, tá doendo demais! Ai, tá doendo muito! Nossa, Castilha, glória, reza!
direita na mão direita. O camarada que vai estar em cima, vai o quê? Se jogar no ombro do companheiro. Camuflar o peso aí? Camuflado? Camuflar o peso. 5, 4, 5, 7. Tchau aí, Pedro. Três medidas salva-vida, 68. Vai, Vou morrer! Ai, me ajuda! Proteger o ferimento, o terceiro. Só se levanta. As três medidas salva-vidas, você uma. Proteger o ferimento. Grita o capeta! Ai! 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 Hemorragia. Ai! O que vocês fizeram aqui no ferimento? Ai! Proteger o ferimento, terceiro, 68. Ai, eu vou morrer, me ajuda! Quem que ele tá? Ele tá desesperado. Ai! Evitando o tratar o quê? Água, eu quero água, eu tô com sede. Bora! Vamos, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, faz a segurança! Só dois, ai! Eu vou ser ferido, eu quebrei. Pode voltar a perna. Sai. Garoto, joga, volta. Fazer uma. Pode usar uma marca. Vou usar tudo aqui, usar três palmas aqui, ó. Aqui eu tô aqui, sai. Espera aí, para aí, pessoal. Vai sair. Ô, jovem. Tá bom, querida ali, vai. Vamos lá. Ô, Bote, você que tá aí, seu Rodrigo Bote? Vamos, Bote! Arrego! Vamos, Bote! Qual seu nome que é? Bote mesmo? Thank you.
pra nós. Ai, ai, eu tô caindo, como é que faz aqui? Pega no meio. Pode andar mesmo. Cadê? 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 A patrulha do 15, hoje vai voltar pro início da pista. Bora, vambora, vambora. Nós somos dois aqui. Bora, vambora. Muita demora isso aí. Sai fora, tomando subir. Bora, vambora. Já tem outra patrulha atrás de vocês. Olha como essa patrulha tá alerta. Olha outra patrulha ali, ó, do ladinho de vocês. Ai, levanta! Agora, essa outra patrulha aí, ó. Espera. Patrulha de trás, espera. Espera, espera. Ai, ai, ai. Levanta o joelho, apoia no joelho. Ai, ai, ai. Tá doendo! Ai, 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 ai. Só mais um. Ai, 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 ai. Tá doendo! Eu vou morrer! Eu não quero cair, eu não quero morrer! Me ajuda! Vamos lá, patrulha! Vamos lá! Ai, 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 ai! Volta, patrulha, espera aí! Bora, senta aí na lama! Vou morrer! Bora, patrulha! A lama vai encostar na perna! Não deixa a lama encostar na perna, não! Senta! Ai, minha perna! Ai, minha perna! A patrulha de trás, eu acabei de falar, senta! Senta, senta! Bora, espera! Bora, querido, vem mais um. Bora, dois, três. Bora, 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 é rápido, é rápido, é rápido. Não é pra passar do cordão, olha o cordão aqui, tá vendo? Cordão. Por que passou então, Mocorão? Essa química, o que eu posso fazer? Química? É.
posso dar pra ele tomar substância química? Lógico que ele não vai tomar querosene, né? Eu posso passar substância química no ferimento dele? Bora, vambora, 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 é rápido aí! É transporte do bombeiro, não é pra ser rastejando, não! Eu acabei de explicar como é que é! Bora, os dois da frente, vai ajudando, puxar! Ajuda, Sargão! Isso, pode cair mesmo, se matar! Bora, bora, bora! A patrulha vai chacurar, vai voltar, hein! Essa patrulha vai voltar! Três aí, ó! Três aí, ajuda esses dois motorongos aí, ó! Bora, sobe. Vai.
Sou o primeiro tenente Minúcio, da bateria de serviço, e essa aqui é a pista de higiene e primeiros socorros. A pista visa colocar em prática toda a teoria que foi apresentada aos recrutas nas quatro primeiras semanas dentro do quartel. Tudo ligado à parte de primeiros socorros está sendo empregado aqui. Existem meia dúzia oficinas nas quais são simuladas situações em que o elemento pode passar durante, principalmente durante o combate. E logo após o elemento cumprir, responder determinadas perguntas feitas pelos instrutores, eles se deslocam de uma oficina a outra utilizando algum método de transporte de feridos, como vocês podem observar durante a apresentação desta pista. Vem aqui, traz a mão aqui. Bora, levanta. Tá mal. Tira a mão. Passa pelo meio da lama aí, ó. Pelo meio da lama, você tem. Vai, olha. Fernando, continua. Vou pegar essa mão aqui. Vou levar lá pro sargento Ney. Sabe o que é o sargento Ney? Morenão lá. Vai lá, né? Ele fala assim, ó. Ney, a mão tá limpinha. Como que é que você fala? Ney, a mão tá limpinha. É pra falar, ei, mano, tá limpinha, doido? Eu quero ouvir daqui, tá pronto.
Efetivo 81, todo pra sair, capitão. Bom, vem 81, sai 81. Tô se arrastando, né? Tô se arrastando. Thank you.
12 GAC realizou nessa quinta semana de instrução o seu primeiro acampamento, onde os nossos soldados foram conduzidos até a região de Ferradura e lá foram submetidos a um clima de imitação do combate. Nessa situação, foram submetidos a exercícios bastante difíceis, em que a coragem física e o esforço físico foram exigidos ao máximo, tiveram pouco tempo para descanso, pouco tempo para dormir, e é interessante destacar, e é com satisfação que eu faço, que o desempenho do nosso soldado foi o melhor possível. Todos mantiveram-se muito motivados, com moral elevado, e essa atuação que eu pude acompanhar de perto demonstra o elevado índice atingido pelo nosso soldado na instrução em apenas 5 semanas. Eu cumprimento a todos os participantes, a todas as baterias, os oficiais e sargentos pela condução do trabalho e desejaria ver novamente nos futuros exercícios o mesmo desempenho, particularmente dos nossos soldados. Parabéns a todos, vocês estão honrando o nome e as tradições do nosso 12 GAC.